Olá, gente, então eu vou fazer aqui, né, um tutorial de como fazer a minha cozinha aqui, né, do Toca Live World. Então vamos lá. Mas antes, deixe seu like, se inscreve no canal e bora pro vídeo. Então vamos lá. Então, galera, bora botar a geladeira aqui. Eu vou pausar aqui rapidinho. E eu vou ficar pausando, galera, pra colocar os móveis no lugar certinho, tá? Então, vamos lá. Então, galera, assim tá. Vou dar uns minutinhos, né, pra vocês fazerem aqui. Então, gente, a cozinha ficou desse jeito. E esse foi o vídeo, gente. Daí eu vou dar até um tourzinho por aqui, né? Só pra vocês ficarem sabendo quando eu fazer alguma historinha, etc. Então, gente, isso aqui é a cozinha, né? Vocês já viram. Gente, calma aí, botando óculos. Esse daqui é o meu quarto. Esse daqui é o quarto das crianças. Esse daqui é o banheiro. Então, galera, eu vou passar devagarzinho pra vocês verem. Tchau!